Porra, que esse motoboy tá fazendo aí, mano? Porra, que isso? E aí, mano, o que você tá fazendo parado aí, cara? Pô, parceiro, peguei um caminho errado, vim parar aqui, cara. E daí acabou na bateria, não consigo voltar. Porra, mas você é um motoboy GPS, né, tio? Tá louco, cara.